7h21, oficina. Uma salva de palmas à banda aí, a galera. Estamos aqui ao vivo. Aê, ó. Eu quero convidar você agora. Para tudo, para tudo. Vamos parar tudo. Isso, para tudo. Chama o vizinho. Se liga, chama a criança na sala. Não ouça mais nada, só fica na televisão. Porque agora, para você, eu quero imagem, eu quero som. Porque para você agora, ao vivo, o VT do Point 21. Bota VT! Olá, gente, eu sou o Eric. Estou aqui hoje no Point 21 Oficina para falar de um assunto muito interessante. Porque no fim do ano, o Natal chegando, as pessoas mudam seu comportamento. Mas será que as pessoas sabem exatamente o que significa o Natal? O que se comemora nesse dia? Vamos dar uma olhada. Olha, eu tô achando que esse ano tá sempre quando chega assim, esse ano acabou esse clima natalino. Você não vê mais aquelas coisas bonitas como você vê antigamente. É umas coisas apagadas. Antigamente você ainda via aquelas coisas tudo enfeitadas, hoje parece que é um dia como qualquer um normal, né? Você acha que em dezembro as pessoas trabalham mais ou menos? Ah, varia, né? Eu trabalho menos, né? Você trabalha com o quê? Grixeria. O quê? Grixeria. O que é isso? Ah, é tipo fotolipo. Ah, você pega e pá, né? Assim, né? Verdade. Natal comemora aniversário de quem? Ih, não sei não, viu, cara? Começa com... Papai No... Papai Noel. Ah, garotão! Nessa época do ano, você acha que as pessoas modificam o seu comportamento ou é mais um mês como qualquer outro? Ah, eu acho que o Natal é mais bonitinho, né? Todo mundo fica mais... Deixa eu ver... Coração mais aberto para as pessoas. Você gosta de Natal? Gosto. Você tá meio tímida assim, não? Você tá olhando uma coisa aqui pra baixo? O que você tá procurando? Você perdeu uma moeda? Por que a senhora acha que dia 25 de dezembro é considerado o dia do Papai Noel? É porque é o dia dele, né? E tá marcado que é o dia dele, né? Marcou, tá marcado? Marcou, tá marcado. É o dia do Papai Noel. Mas então, Frei Rinaldo, afinal de contas, dia 25 de dezembro é aniversário de quem? Dia 25 de dezembro, para não ter dúvida nenhuma, não trocar, não substituir, é o aniversário de Jesus Cristo, que nasceu em Belém, nosso Senhor e Salvador, o Salvador de toda a humanidade. E para o senhor, o que, que é Natal? Ah, Natal é um menino de Jesus, Deus, né? Que nasceu e, né? E... De repente, né? Tá aí, pessoa, opa, né? Só aí mesmo, né? É. O senhor acha que é muito difícil, de repente a pessoa tá lá e não chega... O que é que o senhor acha? Ah, eu acho normal, né? Pois é, depende do ponto de vista, né? Ponto de vista. Você acha que o Papai Noel, assim, não é muito querido atualmente? Porque ele sempre fica dizendo que tem problema de roer as unhas, fica lá o tempo todo, ho, ho, ho. Você acha que é por isso? Não. A partir de hoje, você não vai mais me ouvir rindo desse jeito. Agora minha risada é essa. O que tem mais bonito no Natal? Ah, convivência com a família, né? E eu acho a família reunida, eu acho muito bonito. O que tem de mais chato no Natal? Aguentar aquele cunhado que enche o saco na nossa casa, será? Ai, não, a gente releva. O que você acha que as pessoas mudam nesse ano? Porque tem mais oferta de casa no mercado? Ah, com certeza. As pessoas aproveitam e fazem a mudança, né? Isso aí. Dia 25 de dezembro, se comemora o quê? Natal, né? Que é? O dia que Jesus nasceu. De quem nasceu? Jesus. Como assim? Ele nasceu dia 24, né? O importante é isso. É, a gente, naquela época, não tínhamos o calendário que a gente tinha. A gente sabe que a história se divide antes e depois de Jesus Cristo. Jesus é o centro da história, é a referência. Antes e depois é Jesus que está no meio. Naquela época não havia um calendário litúrgico, um calendário assim, que a gente pudesse colocar. Então, no dia 25,
era celebrado o Deus Sol, né? As pessoas faziam culto ao Sol. Mas, puxa vida, quem é o Sol que brilha? Quem é aquele que veio trazer a luz? Quem é aquele que veio iluminar a humanidade? É Jesus. Então foi pego esta data e disse assim, não. Né? E nessa época, justamente, que era o nascimento de Jesus, pelos estudos históricos, enfim, de Flávio José, um grande historiador, se detectou que por esta época nasceu também o Messias. Então a igreja sabiamente colocou 25 de dezembro em lugar do Sol, Jesus, que é o nosso Sol, o Sol que brilha, que veio trazer a paz, a alegria, a saúde para toda a humanidade, a salvação para todos nós. Natal é tempo de... Papai Noel. Porque tá por aí, é ou não é? É, tá chegando, né? E ele é tão simpático, né? Ô, oh, vamos! Manda um abraço pra todos os Papai Noel que estão assistindo a gente agora aí. Um abraço pra todo Papai Noel, um Feliz Natal pra todo mundo. Que dia comemora o aniversário do Papai Noel? É dia 25 de dezembro. Você acha que as pessoas dão mais valor ao Papai Noel do que ao próprio Cristo? Eu acho que sim. Infelizmente. Eu não acredito em Papai Noel e nunca acreditei. Porque infelizmente tudo foi muito no ralo. Veio de uma tradição de antigamente, né? Ela surgiu lá na Grécia, né? Eu acho que eu ouvi falar alguma coisa assim, né? Deve ser na, né? Surgiu na Grécia, né? Exatamente. Natal é tempo de... Papai Noel. É, porque ele tá aí pra todo lado, né? Oh, bom. Afinal de contas, dia 25, né? Natal. Que é o dia do... Papai Noel. Por exemplo, você que é um cara aí muito ligado em Papai Noel, você vai ficar lá ligadão dia 24, olhando pra cima, ver se ele passa com o trenó voando? Oh, ver se dá um presente. Certo. Você acredita também em Papai Noel, cara? Nada. Tô ficando preocupado, você já é meio grandinho, hein? Nada, tô fora, hein, Papai Noel. Então tá bom. Falou. Vai com Deus, viu? Um abraço pra cegonha. Papai Noel, ele jamais ele é esquecido, né? Que sempre se vê na televisão. Aí a criancinha nessa época aí lembra exatamente do Papai Noel, né? Que você, é a primeira coisa, fala, pai, o que é que o Papai Noel vai me dar pra mim esse ano? Então é isso que a gente espera das novas gerações que vêm por aí, né? Mas que ele é... um velho gordo, né, como se diz, mas... Qual o problema com gordo? Não, gordo é um modo de falar, que é isso. Né? Ah, bom, que susto, que susto. Porque tem o Ronaldo aí, que ele tá aí, mas mesmo tá lá, tá fazendo gol, né? Que pois pena é. Que... do nada, né? É, pena que o Corinthians não foi campeão, né? A gente tá tão triste. Sim. Legal, mas fazer o quê, né? Bom, minha gente, o importante mesmo é saber viver bem essa época do ano e deixar aquele que vai nascer nascer de verdade no nosso coração, é ou não é? Viva bem o seu Natal, até a próxima. Fui. É, meu povo, eu acho que o Tiririca um dia vai ser presidente do Brasil. Oh, meu Deus. Padre, acabamos de ver esse VT sobre... né? Nossa, a galera curte Papai Noel, hein? Ou não está sabendo das coisas. Papai Noel e Jesus Cristo, gostaria que o senhor falasse de tudo que o senhor viu aí no VT. Bom, eu vejo assim, que a figura foi pega a figura do Papai Noel em si e utilizou de um modo extremamente comercial. Mas, na verdade, a verdadeira história é de um santo da igreja, que chama São Nicolau, que foi um bispo da igreja e que, inclusive, ele tinha, teve bens da família dele, né? E ele pegou todos esses bens, né? E distribuiu às pessoas que mais precisavam, ajudou as pessoas que mais precisavam. E fazia isso especificamente mais no final do ano. E por causa disso, né, por tantas pessoas que foram ajudadas, ele foi chamado de Papai Natal, que é aquele que ajudava as outras pessoas. E queira ou não queira, esse nosso sistema capitalista pegou um pouco disso para poder também, num jogo de marketing mesmo, fazer com que fizesse com que o comércio ele fosse aquecido nesse final de ano também. Mas o maior problema é o seguinte, tira-se o principal do Natal, que é a figura de Jesus Cristo. E aí, por causa disso, por tirar a figura de Jesus Cristo, tira o amor do Natal. Vira uma questão só comercial. Eu dou presente porque você me dá presente. Uhum. Ninguém dá presente para uma pessoa que não tem condições de retribuir aquilo. São Francisco de Assis vai dizer uma coisa muito importante. A maior alegria em dar do que em receber. Se a gente tiver isso, se a gente colocar Jesus Cristo no lugar dele, nesse nosso Natal, que é deixar que ele nasça em nossos corações... deixar que ele seja o centro do nosso Natal, e tem que ser assim porque é o aniversário dele, nós vamos ter a coragem de dar presente para aquela pessoa que a gente sabe muitas vezes que não vai poder retribuir a gente. Perdoar aquela pessoa sem esperar, né, como o fundador da nossa obra disse, sem esperar que aquela pessoa vai amar e perdoar a gente. Esse é o maior presente que a gente pode dar para Jesus Cristo.
Porque só isso pode transformar a nossa vida. Porque essa sociedade vive muitas vezes egoisticamente pensando só em si mesmo. Quando a gente começa a pensar um pouco mais no outro, outros vão pensar em nós. Isso. Então você jovem que está aí, cara, você que gosta mais aí do peru, do Papai Noel, a hora que apertar pro seu lado, filho, vai rezar pro peru. Fala, ô, peru, me ajuda, filho. Ô, Papai Noel, me dá um jeito na minha vida. Porque se você quiser buscar o Senhor, você vai ver a transformação. Irmã Márcia, como é que é o dia 24 lá na comunidade? Como é que vocês vivem esse dia? É um dia maravilhoso e é uma expectativa para nós. É interessante, eu, para poder falar isso, eu gostaria de contar uma história bem pequenininha, mas é de uma menina chamada Gabriele, e ela é filha de um dos nossos casais, do nosso casal que está em Porto Alegre, né? Eles têm 3 filhos. E a Gabriele, o ano passado, ela disse assim para o papai dela, né? Papai, a gente precisa de ir para Mococa, porque lá nós vivemos o nosso Natal. Se nós não estivermos juntos na comunidade, nós não temos Natal, né? E para dizer isso, porque o que nós esperamos na vivência do Natal, né? É, na nossa casa nós fazemos festa, né? Nós fazemos mais do que fazer bolo, porque nós fazemos bolo para cantar parabéns para Jesus, mas mais do que isso é a expectativa, né? Dessa preparação. Na verdade, nós estamos nos preparando, né? Nós estamos nos preparando aí com um tempo onde a leitura orante da palavra, onde essa vivência maravilhosa com a palavra de Deus vai preparando o nosso coração, vai irraigando o nosso coração para que nós possamos, não apenas com bolos, não apenas com festas, não apenas com nada disso, mas nós queremos presentear o aniversariante. Quando nós vamos a um aniversário, nós presenteamos os aniversariantes, não é assim? Isso, claro. Só que, na verdade, isso não tem acontecido. Eu calço 43, tá? Faço aniversário dia 22 de agosto. 22 de agosto, isso. Tá bom. Então, olha só, que os meus irmãos me ajudem a guardar isso, porque... Ah, só uma pergunta, como que faz? Como é que sobrevive essa comunidade? A nossa comunidade? É, como é que paga as contas? Luz, água, telefone? Sim. É, bom, a nossa comunidade, ela se mantém de 2 maneiras. De doações, né? Nós vivemos sim de doações, de pessoas que queiram nos ajudar e que já nos ajudam financeiramente. Providência de Deus, né? Exatamente. É, mas também não somente isso. Nós fazemos pizzas, nós fazemos tortas, temos trabalhos com artigos religiosos, enfim, tem uma infinidade de trabalhos, assim, rifas que a gente acaba fazendo, porque nós temos a consciência que a graça de Deus, Paulo, ela passa pelas nossas mãos. Uhum. Nós precisamos de nos conscientizar que a graça que Deus tem para fazer na minha vida, na tua vida, na vida de cada um de nós que aqui estamos, passa pelas nossas mãos. E a vivência do Natal na nossa comunidade é exatamente isso. Porque nós, nesse dia de Natal, o que nós queremos presentear o Senhor? Nós queremos presentear com a nossa vida. Mas não somente em relação à nossa vida, mas nós também queremos renovar diante do Senhor aquilo pelo qual nós temos, que é a nossa consagração. No dia da véspera de Natal, nós renovamos a nossa consagração. Porque ali diante do Senhor, nós queremos devolver para Ele aquilo que Ele nos deu de maior bem, que é a nossa vivência comunitária, que é a nossa vivência nessa obra. Porque eu posso dizer para você de todo o meu coração, eu só sou quem sou por causa do carisma pelo qual Deus engendrou, colocou dentro de mim. Amém. E é por isso que eu preciso de me preparar, eu tenho necessidade de me preparar para esse Natal. Oh, glória. E eu convido você, né, a aproveitar esse momento maravilhoso para você também se preparar para esse Natal. Né? Como o padre, como o nosso fundador Carlos Fernando dizia a respeito do perdão, perdoe alguém nesse Natal, ame e deixe-se ser amado,
Porque só assim é que nós poderemos fazer do mundo um mundo mais feliz. E eu gostaria que você partilhasse isso comigo, onde você estiver. Legal, então eu quero agradecer, tá aí os contatos na TV, você que quiser saber sobre vocação, você quiser conhecer a obra, fazer a sua doação, visitar a galera, tá aí os contatos na TV, liga para lá, é bem legal. Eu queria então pedir para o Padre Guto encerrar o Point 21, fazendo uma bênção, né? Você que está aí, se você tem um copo d'água, já pega. Eu queria agradecer a ligação de Francisco e Patrícia, lá de Utinga. Deus abençoe esse casal. Pega um copo d'água, o padre vai estar abençoando. Padre, Padre Guto, obrigado pela presença de vocês, irmã Márcia, toda a galera jovem. Então vamos aí, receba a bênção, Padre Guto de Mococa. A nossa proteção está no nome do Senhor, que fez o céu e a terra. Que o Senhor, em sua infinita misericórdia, derrame hoje sobre cada um de vós, a vossa família, a bênção do Deus Todo-Poderoso. Abençoai a água que é colocada hoje sobre a TV também. Que hoje seja aspergido sobre essa casa. E assim esteja a bênção, a graça e a proteção de nosso Deus. Que o Senhor venha visitar todos os lares e coloque no coração de cada um dos cristãos hoje, e também coloque no coração de tantas e tantas pessoas que estão nos assistindo hoje, o seu amor fraterno. Coloque no coração de tantas e tantas pessoas que precisam e necessitam do perdão hoje, essa graça. Que o Senhor derrame sobre vós a bênção do Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Uma salva de palmas. Aqui é o Point 21 Oficina. Fica ligado, terça que vem estaremos falando sobre rejeição, sobre adoção, rezando por você. Foi mais um Point. Um beijo no seu coração. Saiba, Jesus te ama, meu irmão. Até a semana que vem, ao vivo. Toda terça-feira, reprise domingo às 10 da noite, valeu galera. Jesus Cristo é o Senhor, um abraço. Point 21 Oficina. Valeu galera.